sogno cantare con un carioca vero di Rio de Janeiro. Il prossimo brano è un altro classico che anche voi italiani sicuramente avrete ascoltato alle feste di carnevale. Signore e signori, questa canzone si chiama Tristeza. Io queria chamar Alexandre. Alexandre. Thank you.
gostaria e não sai de mim, não sai de mim, não sai. Esse negócio de você viver sem mim. Não quero mais esse negócio de você morrer assim. Que é pra acabar com esse negócio de você viver sem mim. Não quero mais esse negócio de você tão longe assim. Allora, continuiamo con questa serata piena di emozioni, signore e signori.